Dante Alighieri, A Divina Comédia, Purgatório, Canto 10. Tendo cruzado o limiar da porta que das almas o mau amor desusa, pois faz julgar direita a via torta, já pelo som senti que era reclusa. E se eu tivesse olhado atrás, a essa falta, qual for então a digna escusa? Fomos por pedra em brecha que começa a mover-se já, de uma e outra parte, como a onda que foge e que regressa. Aqui convém que a gente use alguma arte. Começou meu guia, ao encostar-se aqui e ali, ao lado que se aparte. E isto fez nossos passos retardar-se, e tanto que antes o minguar da lua, o seu leito alcançou por aninhar-se, que a saída da fenda se conclua. Mas quando fomos no ar livre libertos, lá onde o monte unido atrás recua, eu já cansado e nós os dois incertos da nossa via, fomos ter a um plano, mais só do que as estradas por desertos, ou vão da sua borda até ao pano de alta escarpa que lá sobe em fragal, 3 vezes mediria um corpo humano, e quanto o meu olhar voando escal, ora ao direito, ora ao sinistro flanco, esta cornija me parece tal, sem movermos os pés junto ao barranco, compreendi então a rampa em torno, não ter direito de saída franco, e ser de mármore alvo e tal adorno dentalhes, que a natura e a Policleto teria despeitado o seu contorno. O anjo que veio à terra com o decreto, dá muitos anos tão chorada paz, que abriu o céu de há tanto sob um veto, perante nós surgia tão veraz, lá entalhado num fazer suave, nem se diria imagem não loquaz. Jurado se teria, dissesse ave, porque ali era imaginada aquela que ia abrir o alto amor, rodou a chave, e no seu gesto impresso se revela et ancilla Dei, propriamente como figura em cera se modela. Não fixes num lugar só a tua mente, me disse o doce mestre, que me havia do lado onde é o coração da gente, ao que eu movi os olhos e já via, por detrás de Maria, a desta costa, onde era esse que assim me conduzia. Uma outra história sobre a rocha posta, e a desta de Virgílio, já apareço para que ela a meus olhos fosse exposta. E na pedra talhada reconheço o carro e os bois, trazendo essa arca santa, por quem cargo se teme não expresso. Diante havia gente, e se levantem 7 coros tais que a meus 2 sensos, um faz dizer que não, o outro sim, canta, do mesmo modo ao fumo 2 incensos ali imaginado, olhos e nado assim, e não discordes são propensos. Lá precediu tão bendito vaso, bailando, alçado e úmil, o salmista, mais e menos que rei naquele caso. Em face, a efígie posta numa vista do grão palácio, Micou contemplava, qual dama despeitosa se contrista. Movi os pés do sítio em que me achava, para fitar de perto uma outra história, que por trás de Micou me branquejava. Lá era historiada a alta glória do príncipe romano, que em valor levou Gregório à sua alta vitória. Eu digo de Trajano, imperador. Eu, uma pobre viúva, lhe era ao freio, toda lavada em lágrimas e dor. Em redor dele o espaço estava cheio de cavaleiros, e as águias de ouro desfaldavam-se ao vento de permeio. A pobrezinha em todo esse decoro era dizer: Senhor, dá-me vindita pelo meu filho morto, por quem choro. E ele a responder-lhe: espera, grita meu regressar. Ela: Senhor, duvido, como pessoa em quem a dor se excita. E se não voltas, ele: alguém havido por mim dar-te-á. E ela: o alheio bem,
de que te val seu teu pões em ouvido. E ele, pois conforta-te, convém que meu dever eu faça antes que mova. Justiça quer, piedade me retém. Esse que não viu nunca coisa nova, produz assim visível tal falar, que não se encontra aqui, e a nós sem nova. Quando eu me deleitava a contemplar tantas imagens tais, só de humildade, por quem as fabricou, caras de olhar, já vem dali mais lenta, na verdade. Murmurava o poeta, muita gente, esta aos outros degraus mandar-nos há de. O meu olhar que a ver era contente, por novidades ver na ânsia que indague, não se voltou a ele lentamente. Não quero, pois, leitor, que te divague reta disposição que tens, de ouvir como Deus quer que o débito se pague. A forma do martírio não te inspire, no que se segue, pensa, e pior ensejo, além da morte sentença, não pode ir. Comecei, mestre, os que a nós vir lá vejo, pessoas parecendo não estão, nem sei que são, tanto em meu ver fraquejo, e ele a mim, a grave condição de seu tormento em terra, os tanto aninha, que os meus olhos não viram defeição, mas olha fixamente, esquadrinha desses que, sob as pedras vêm, os traços, cada um verás aqui, qual se a mesquinha. Ó soberbos cristãos, míseros laços a quem a vista já da mente enferme, e vós fiais nos invertidos passos, não vedes que a cada um de nós, por verme, ser borboleta angélica lhe calha, para a justiça, enfim, voar inerme. De que há de voar alta a vossa igualha, se como insetos sois em tal defeito, qual é verme em formação que falha, como a sótão ou teto a ter direito, por mísula se vê uma figura que, às vezes, os joelhos junta ao peito, a qual faz do não vero, vera agrura nascer em quem na vê. Já nesses tratos os vejo quando bem o olhar procura. Vero é que mais e menos são contratos, ao dorso mais e menos pesos tais tendo, e o mais paciente nesses atos se diria gemer. Não posso mais. Canto 11. Ó Padre nosso que nos céus estais, não circunscrito, mas por mais amor que às primas obras lá do alto dais, sejas louvado em nome e em valor, por toda criatura em digno empenho de graças dar a teu doce vapor. Venha a nós do teu reino assim tamanho a paz, que só por nós não vamos ter, se ela não vem com todo o nosso engenho, como os teus anjos seu próprio querer te sacrificam, a cantar hosana, assim sejam os homens a fazer. Dá-nos hoje a maná cotidiana, sem a qual, por esse áspero deserto, atrás vai quem avante mais se afana. E como nós o mal sofrido certo aos outros perdoamos, nos perdoa benigno, sem valor nos ver de perto. Nossa virtude vã descoroçoa, não aproves com antigo adversário, mas a liberta dele que a aguilhoa. Este rogo final, Senhor, diário, já por nossa intenção, não se suponha, mas por quem fica atrás no itinerário. Tais a elas e a nós, mece risonha as sombras sob o fardo iam rogando, qual o peso que por vezes ter se sonha, com angústias diversas e rodando, cornija acima, laças de serviço que a fumaça do mundo vai purgando. Se de lá sempre bem, por nós se diz, que dito e obra em seu favor adota, quem cá tem ao querer boa raiz. A ajuda se lhes dê que lá desbota nódoas levadas, e elas mundas breve, possam seguir tanta estrelada rota, que justiça e piedade vos releve cedo, e assim sendo de asa levantada, tal como desejais, lá vos eleve. Mostrai-nos de que lado para a escada em curta via. Eu o passo menos árduo,
Se há mais do que um, dizei que nos agrada, que este que vem comigo, pelo fardo dessa carne de Adão, de que se veste, indo a subir contra a vontade, é tardo. Os seus dizeres são resposta a este daquele que eu segui em comitiva, mas de quem venham não se manifeste. Porém foi dito, a destra na deriva, vinde conosco, e achareis o passo possível a sair pessoa viva. E se não fosse a pedra e o cansaço, que a soberba cerviz aqui me dome, a que vergado o rosto baixo faço, este que ainda é vivo e não diz nome, eu fitaria, a vê-lo, sob o fosco fardo, por compaixão que já lhe assome. Eu fui latino e nado de um grão tosco, Gigliel maldobrandesco foi meu padre, não sei se o nome seu já foi convosco. O antigo sangue e qual valor lhe quadre da linhagem me fez tão arrogante que não pensava nessa como madre. Todos tive em desprezo tão constante que assim morri. Siena muito ano o sabe, e em minha terra todo o infante. Eu sou Humberto, e não só a mim, dano soberba fez que todos meus consortes ela levou consigo ao mau engano. E aqui levo este peso, em tais transportes por ela, até que Deus se satisfaça, se eu não fiz entre os vivos nestas mortes. Ouvindo, baixei rosto a tal desgraça, e um deles, já não este que falava, a custo se torceu sob essa massa, e viu-me, conheceu-me e me chamava, fitando o olhar cansado e infeliz em mim, que então com eles me inclinava. Ó, lhe disse eu, és Oderize, diz, honra de Agóbio e honra de Talarte que iluminar chamada é em Paris. Irmão, disse ele, a rir melhor sem carte papel que pinta franco bolonhês. Sua é toda a honra agora, e minha em parte. Nunca eu teria sido tão cortês durante a vida, pelo grande brio de excelência a que o coração se afez. Da soberba se paga cal desvio, e ainda cá não seria, se não fosse que, podendo pecar, em Deus porfio. Ó, vanglória de tanta humana posse, quão pouco o verde em vosso cume dura, que um tempo mais grosseiro o não acosse. Acreditou-se Mabui na pintura ser primeiro, e Giotto há vencido, tanto que a fama se lhe torna obscura. Assim tirou a um o outro Guido a glória desta língua, e é talvez nado quem Doninho os expulse para o ouvido. Nem mais que vento é um mundano brado, que ora sopra daqui, ora dali, e muda o nome porque muda o lado. Mais vós terais, se velha foge a si de ti a carne, do que se te furta a morte, sem deixar papá e pipi, ou 1000 anos que passem, que é mais curta distância à eternidade, que a de um cílio ao círculo mais tardo que ao céu surta, do que ante mim lá vai com pouco auxílio, atrou Toscana inteira tal conduta, e a Siena mal lembra neste exílio, onde ele era senhor ao ser corrupta a raiva florentina que, soberba, então foi tanto quanto agora é puta. A cor da erva, vossa fama averba, que vem e vai, e aquele a descolora, por quem ela saiu da terra acerba. E eu, teu dizer vero me incorpora, boa humildade e grão tumor abriu, mas de quem é que tu disseste agora? De Provenzan Salvani, retorquiu, e ele está aqui porque apanhar forçosa Siena em suas mãos já presumiu. Assim o eis ido e vai, e não repousa, pois que morreu, que tal moeda rende satisfação a quem lá demais ousa. E eu, se aquele espírito que atende, antes que se arrependa a orla da vida, embaixo fica e acima não acende, se a boa prece ajuda não valida, antes que o tempo que viveu fugisse, como lhe foi a vinda consentida.
quando vivia mais glorioso, disse, livremente no campo de Siena, deixou toda vergonha, se lhe visse, e aí, para a um amigo tirar pena de Carlos, na prisão a condená-lo, tremendo em cada veia, foi à arena. Mas não direi, e obscuro sei que falo, mas dentro em pouco tempo os teus afins farão assim, e hás de poder glosá-lo. Essa obra que lhe abriu estes confins. Canto 12. A par como bois vão à canga, logo com a alma vou que com tal fardo arca, enquanto o sofre o doce pedagogo. Mas quando ele diz, deixa-o, passa, embarca, aqui é bom com asa e remo a eito, quanto pode cada um levar a barca. Já para andar o meu corpo em direito, embora me ficasse o pensamento vergado, a magicar em vários jeito. De bom grado segui em tal momento os passos de meu mestre, os dois mostrando como íamos em ágil movimento. E ele me disse, ao solo vais olhando, bom te será que a via se assegure, vendo o leito que aos pés tu vais pisando, como porque memória deles dure, nas tumbas dos sepultos, nos lugares dizer quem foram, antes se procure, e lá regressam choros e pesares, acicatados já pela lembrança, que só aos pios dá de calcanhares. Assim lá vi, melhor em semelhança de engenhoso artifício, figurado quanto fora do monte havia avança. Vi aquele que foi nobre criado, mais que outra criatura, vir do céu, descendo fulgurante sobre um lado. Via a um dardo celeste, briaréu atravessado, caído a outra parte do mortal gelo em terra que lhe deu. Via Timbrel, vi Palas e vi Marte, indo em armas co pai a ver horror de membros que ao gigante se reparte. Via Neirode ao pé do grão lavoura em desvario, e a fitar as gentes soberbas que encenar se leão de opor. Ó Niobe, com que olhos tão dolentes teve a imagem, a chorar na estrada, teus 7 mortos inocentes. Ó Saul, como sobre a própria espada, a que surgias morto em Gilboé, que mais não teve chuva nem geada. Ó louca Aracne, assim te vi até que meia aranha, triste se espedace a obra que a teu mal já feita é. Ó Roboão, imagem que ameace, já não te creio, e cheia de espavento a leva um carro sem que um outro acasse. Mostrava ainda o duro pavimento, como Alquimel a sua mãe fez caro pagar, desventurado adornamento. Mostrava como os filhos, caso raro, matam Senaqueribe no templo e o seu corpo ali deixando ao desamparo. Mostrava a queda e o massacre ímpio de Ciro, a quem Tamira no delírio diz, pede sangue, e dele eu te sacio. Mostrava quem derrota foge o assírio, depois que Holofernes se assassina, e também as relíquias do martírio. Eu via Troia em cinzas e ruína, e Líon, como tu eras baixa e vil, vista ali no sinal que te imagina, qual de pincel foi mestre ou de buril, sombras e traços retratando esquivos, para espanto do engenho mais sutil. Os mortos mortos e os vivos quais vivos, não viu mais que eu quem viu por verdadeiro que eu calquei, a ir de olhos furtivos. Enchei-vos de soberba, e ide altaneiro o olhar, ó filhos de Eva, alçando o vulto, para não verdes vosso mau roteiro. Mas do monte nos era desoculto, e o caminho do sol mais se estendia, que o ânimo pensava não estulto, quando o que sempre à frente, ali seguia atento, começou, levanta a testa, não é mais tempo de ir em fantasia. Fez acolá um anjo que se apresta para vir até nós, e vê se torna do serviço do dia, a serva sexta. De reverência o ato e o gesto adorna, quem mandar-nos acima tem agrado, e pensa que este dia não retorna. Era eu, tal aviso habituado que tempo não perdesse,
e assim, naquela matéria o seu falar não é cerrado. A nós já vinha criatura bela, de vestes brancas e na face qual tremeluzindo, matutina estrela. Braços abriu e as asas afinal. Disse, os degraus são perto, ora venhais, que mais fácil subir agora val. A tal convite vem muito poucos mais. Ó gente humana, ao voo ao céu fadada, porque é que há pouco vento logo cais. Levou-nos onde a rocha era talhada, aí bateu-me de asas pela fronte, e então me prometeu boa jornada, como à direita, por subir o monte, lá onde assenta a igreja que domina a bem guiada, sobre Rubaconte se modera a falésia, que se empina por escada já feita nessa idade, que caderno e medida certa afina. Tal se atenua a escarpa que este invade, do outro giro e abrupta se amontoa, e os lados da alta pedra rasar a de. E nós voltando ali nossa pessoa, beate pauperes espírito, vozes melhor cantam que a falo apregoa. Ah, como são diversas estas vozes das infernais, cá nos acolhe o canto, e lá se tem lamentos só, ferozes. Já nós subíamos o escadório santo, e já ser parecia bem mais leve do que no chão em que eu fora entretanto. E eu então, mestre, diz que coisa deve perder o peso em mim, que é nula, quase a fadiga que em meu andar se inscreve. Respondeu, quando 2 pés se apraze, que ainda tens no rosto, que delidos como serão se apague o resto a frase. E os teus pés, de bom querer vencidos, não só nem a fadiga sentirão, mas os deleitará serem movidos. Então eu fiz como alguns, quando vão com coisa na cabeça sem saber, salvo pelos sinais que outros lhes dão, e que a mão tateante vão meter, que busca e acha e cumpre aquele empenho que não se conseguia por não ver, e abrindo os dedos da mão destra, estranho achar 6 letras, só das que me abriu nas fontes ou das chaves, num desenho, ao que o meu guia olhando, então sorriu.